E fala galera do canal Koi Player, beleza? Estamos aqui com mais um vídeo no canal hoje. E hoje, rapaziada, estamos aqui ó na sessão, acho que é pública, né, tio? Não, é sessão de con... Fala que é sessão de convite, mas não é, galera. É que quando os caras bugam munição, tá ligado? Aí é tipo como se fosse uma nova sessão pública, só que bugada, entendeu? Mas estamos aqui ó, nessa sessão aqui com o LaBR, hein, galera? Com Outlaw Style, demorou, galera? Outlaw Style aí. Comando lá BR que ó, tá marcadinho ali já no meu mapa ali, ó, piscando, demorou. Aí vê se faz um carro bomba nele. Morreu? Ah, mentira, galera. Conseguiu se matar, ainda não sei como, mano. Pelo amor de Deus, galera. Já vai deitando, Rafa Gameplay. Isso aí é o Rafa Gameplay, galera. Ele de novo, mano. Pra cima da lobita, então, né, galera? O Rafa, eu nem tô ligando pra ele, demorou, porque ele já é figura repetida, entendeu? Então ele, foda-se. O que importa pra nós é os LaBR, demorou, galera? Tem o Demon Guns aí também, já tomou vídeo pra nós, demorou, rapaziada? Olha ali, ó. Ó, galera, o outro que nasceu aqui em cima. Vou se matar, né, mano? Porque meu alvo não é esse aqui, não. É esse aqui que acabou de se matar, entendeu, galera? Vamos que vamos pra cima dele, 0x0 ainda, demorou, galera? Vamos pegar nosso placar aí já. Daqui a pouco nós começa a fazer umas kills nele de leve, entendeu? Aí nós já termina o vídeo. Ah, não morreu na C4? Ah, mas morreu sim, velho. Morreu sim, velho. Demon Guns, velho. Já tomou a vitória, acabou de cair na C4. Olha lá, o Troll Style tá lá em cima, velho. Tem que ir pra cima dele, hein? Louco, o carro da polícia, né, gente? Foda-se. Valeu, polícia, tamo junto. Ah, só não fura meu pneu, né? Aí você me ferra, hein, polícia. Ah, galera, o outro alguns já pegou e vazou da sessão. Como sempre. Nossa, pensei que tinha acertado ainda, né? Mas não acertei, mano. Vai na máquina aqui agora. Bora, quer ver, ó. Aí, aqui que eu falei, galera, já foi, ó. 1x0 aí pra nós contra o Outlaw Style, hein, galera. 1x0 aí, ó. Vamos que vamos. Já foi, Rafa. Você é muito fraco, Rafa. O Rafa tá no LaBR agora, pra quem não sabe, hein, galera. Entrou pro LaBR. Então acho que é melhor ele vir pro vídeo também, né? Olha lá, galera. Foi já, ó. Já foi de novo. 2x0 pra nós, hein? Vamos ver se o Rafa vai de novo. Ih, se matou, Rafa. Tá em choque? Tá em choque, liga pro Batman. Vamos ver se três lanças já basta por causa do... Não, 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 não. NPC me atropelando aqui, tá louco, fi? Putz, vai nascer mais longe. Aí você me ferra, hein, GTA. Tem que fazer eu nascer perto dos caras, mano. Pro vídeo não ficar longo, entendeu? Tem que ser assim. Agora que eu lembrei, galera, que o Rafa tá no LaBR, mano. Eu já ia deixar ele como bônus no vídeo, mas não vai ficar como bônus não, Rafa. Você não escapa não, mano. Já tomou o vídeo, mas vai tomar de novo. Ixi, mano, ele se matou, lá. Agora que eu vi que ele se matou. A polícia me matando, aí beleza. Já tava matando os meus amigos, ela tira justo em mim, galera. Ah, vou acertar ele por aqui, vai ver. Ele vai se matar, provavelmente vai se matar, mano. É sempre assim, galera. Olha, não falei, galera? Outro está ali, ó. Ela sabia que ia se matar, mano. Vou até comer meu lanche aqui. Pra deixar minha vida cheia, pra que a polícia me deu dano ali, mano. Islâmico Tio agora entrou pra XTR, galera. Meu antigo modder do canal aí, entendeu? E aí, eu boto ou não boto a cara? Agora subiu, hein? É, eu acho que eu não vou botar, não. Tá com C4 no pé, mano. Pode ter certeza. Olha lá, tomei, galera. Eu sabia que se eu botasse a cara, eu ia tomar, velho. É sempre acima. Se ninguém... Se ele não bota a cara e eu não boto a cara, ninguém se mata, entendeu, galera? Aí não, aí tem que ir eu lá, o trouxa, e botar a cara. Porque senão fica nessa viadagem de ninguém se matar, entendeu? Nossa, moleque, paga a net aí, na moral.
Ele vai se matar, tô até vendo, vou nem tentar matar ele aqui. Milagre, não ter se matado até agora, enfim. Ah, lá viu que eu tava vindo. Olhou pra baixo, né? Ih, vai morrer pros caras. Nossa, ele precisa matar ainda, galera. Se matou, filha da mãe, mano. Mentira, velho, o cara precisa se matar ainda. Agora nem tem que esperar ele nascer, né, galera? Vai descer lá na rua de cima. Ó, mano, tá matando geral aqui, velho. Matando geral do XT. Vai nascer por aqui agora, eu acho. Ou na rua lá de cima. Já vai deitando. Ah, mano. Não, muita mentira isso. Porra, Rockstar. Porra. Olha, vocês perceberam que é sempre assim, ó. Quando ele está com a tela guiada em mim, eu tento suicidar. Não, vai lá e vale como kill pra ele. Agora não. Quando eu tá com a tela guiada e eles tentam suicidar, eles conseguem suicidar. Não vale como kill pra mim. Só pra vocês verem como que esse GTA é tão injusto, mano. Deitou? Ah lá, agora sim, galera. Agora deitou. Vamos ver se ele engole um lança, né? Se matou, fez certo. Vamos correr aqui, né, mano? Tomei. Nossa senhora. Olha o bandido caindo, galera. Queria chegar. Vai ser só pra derrubar a nossa net. Já foi? Ah, o islâmico. Não, mano, que mentira, velho. Parece ele pulando na minha tela guiada, pensando que tinha matado ele, mas não. Quem matou foi o islâmico, hein? Puta que pariu. Se esconde, não. Nossa, quase que eu tomo aqui pra ele. Corre, não. Aí, o Bruno conseguiu matar, hein, Bruno? Boa. Aí, ele nasceu ali na outra rua. Ai, o NPC me trollou aqui, filho da mãe. Vai, bota a carinha, vai. Só vai tomar uma talhada na beija. Ai, matei o Bruno sem querer. Foi mal, Bruno. Vamos ver se a mensagem chega, né? Acho que nem chegou, né? Ligar pra ele de novo pra ele não pensar que eu tô matando ele, entendeu? Aí, ó. Engage pra ele. Vamos lá, galera. O Rafa tá logo aqui embaixo, ó. E o outro passivou. Ah, engolia C4, Rafa. Ih, se matou, se matou. Vai sair nessa rua aqui. Eu tenho certeza que vai nascer por aqui. Falei, mano, que ia nascer aqui. Que Rafa é cego, hein, mano? Não, vou se matar, não sou trouxa, não. Nossa, nasci lá do, na outra rua, mano. Ai, que merda. Ela se matou. Parece que o Bruno tava ali. Vou subir aqui, né? E ele nasceu ali em cima, né? Engole, engole, vai, engoliu, velho. Eu vou pra cima do outro All-Star de novo, mano. Porque ela tritando lá com os outros caras. Ele com o alvo do vídeo. Não vai voltar pro carro, não, NPC, sai fora. Acho que eu tô falando aqui embaixo no vídeo, galera, mas foi mal, viu? Porque tá todo mundo dormindo, entendeu? Ó, a C4 subindo do carro, como sempre. Bugzinho da Rockstar. Porra, mas sou burro pra caralho também. Vamos só esperar ele renascer, galera. Esperar ele dar um respawn, que provavelmente vai ser do meu lado, o respawn. Ah, não. O respawn dele foi aqui, ó. Matei! Mentira, mano! Que mentira! Mentira mentirosa, velho, na moral. Olha, tá parado, velho. Ah, ah, passivou na kill, filho da mãe. Vamos lá pra cima do Rafa, então, né? Fica quietinho aí, NPC. Vamos pra lá, né, galera? O carro. Rafa vai morrer no carro bomba. Fica só vendo, galera, o Rafa aí morrendo no carro bomba. Ele fica com essa conta aí que é do El no IGN, fica jogando nela.
sem estar ativo no LABR, e ele acha que nós não sabe. Então só por isso ele vai morrer no carro bomba. Eu falei pra vocês, eu morri no carrinho bomba. Já foi, Rafa. Já foi, Rafa, gameplay. Isso sem ocultar, hein, galera. Nem precisa ocultar. Só pra você ver como que vai ver, galera. Galera, provavelmente eu vou ter acelerado algumas partes no vídeo, beleza? Porque aqui, ó, na câmera, tá 16 minutos e meio já de vídeo, galera. Então algumas partes vai ter acelerado já, porque foram muitas poucas kills ainda, entendeu? Engole, engole. Engole, lobinha. Não engole, fica na mãe. Ah, agora ele engole, quer ver? Não engole, mano, caralho. Vamos, bota a cara aqui. Ah, mas se matou, né? O Troll Style saiu, mano. O Troll Style saiu, mano. Ela nasceu logo aqui em cima, mano. Ah, só dois lanças já basta, quer ver só? Ah, ela correu na safada. Mas a polícia aqui é chata, hein, velho. Nossa, errei, puta que pariu. Vamos acertar ele aqui então, hein, galera. Tentar fazer só mais uma kill nele e depois deixar ele me matar quando eu pegar o placar. Ele vai pegar nosso belíssimo placar, galera. Ah, mas ele, eu vou pra cá, ele vem pra cá, mano. Eu vou pra lá, ele vem pra cá, é foda, velho. Ixi, mano, o cara suicidou, velho. Vai nascer pulando, então, vai nascer pulando. Ixi, olha onde ele nasceu, filho da mãe. Um lance. Ah, suicidou. É óbvio que ele ia suicidar ali, né? Vamos ver se a pessoa tá ligada aqui antes que alguém rouba nossa kill. Ih, se matou, velho, filha da mãe. Corre não, filha da mãe. Ele não corre não. Ele vai nascer na outra rua, pode ter certeza. Vai nascer na rua do Lança Tox. Olha lá, falei? Sabia, mano. Vou nem tentar atacar a lança, porque eu sei que o lança não pega lá. Ah, mas aqui pega, hein. Vamos subir aqui então, né? Vamos cercar ele pra ele tacar uma teleguiada do suicídio em algum de nós, fica vendo. Ou então se matar, né? Que nem ele fez agora. Já foi, Rafa, já foi. Galera, acho que eu nem vou deixar ele me matar não pra não pegar pela cara. Vamos que vamos aí, já era, mano. O vídeo tá longo e vai ficar longo. Vamos que vamos aí. Boa, Rafa. Veio junto, galera. Lá, ó. 5-1, galera. 5-1. Então, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, beleza? Se vocês gostaram do vídeo, deixa seu like. Se não for inscrito no canal, galera, se inscreve aí, beleza? Compartilha com os amigos, galera. Pra ajudar o canal a crescer cada vez mais. E falou, família. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Falou e fui.